Se você está procurando um purificador de água que combine tecnologia, praticidade e design moderno, o purificador de água Electrolux com compressor é uma excelente opção. Para quem acompanha o nosso canal, o link para adquirir esse produto com desconto está fixado no primeiro comentário, então não deixe de conferir ao desembalar o equipamento. Já é possível notar seu acabamento em branco elegante, que combina facilmente com qualquer ambiente. Uma das grandes vantagens do modelo é a sua versatilidade, oferecendo 3 opções de temperatura: água gelada, natural ou quente. Isso facilita o preparo de bebidas quentes, sopas ou simplesmente uma água refrescante, tudo com um toque no painel touch, bastante intuitivo e fácil de usar. O sistema de resfriamento por compressor garante uma água sempre gelada e refrescante, mesmo em dias mais quentes ou com variações climáticas, o que é um diferencial importante. Além disso, a função de água quente conta com um sistema de segurança que interrompe automaticamente a saída caso o botão de fluxo não seja ativado em até 2 segundos, garantindo maior segurança para toda a família. Outro ponto positivo é o sistema de filtragem de longa duração, que vem com uma luz indicativa inteligente alertando quando é hora de trocar o filtro, facilitando a manutenção e garantindo água sempre limpa e de qualidade. O fluxo de água pode ser controlado de forma contínua ou controlada, atendendo às diferentes necessidades de uso, seja para encher um copo ou uma jarra. Porém, uma possível desvantagem é que o produto é feito de plástico, o que pode gerar dúvidas quanto à durabilidade a longo prazo, além de precisar de espaço para instalação e manutenção regular do filtro. Em resumo, o Electrolux PH41B é uma escolha prática e moderna, ideal para quem busca conveniência, segurança e um design que se encaixa bem em qualquer ambiente. Se você valoriza tecnologia e eficiência, certamente será um ótimo investimento, com pontos positivos que superam as pequenas ressalvas relacionadas ao material e à necessidade de manutenção periódica.